É, desde o começo a gente sempre procurou fazer rock and roll. Então, rock and roll é uma coisa pra galera, assim. Então, a galera não tem que procurar maturidade, tem que procurar fazer um som mesmo. Então, pra todo mundo curtir, não tem que ficar aquela coisa assim. Tem que ser uma bagunça mesmo, uma festa. Nos anos 90, pô, foi muito legal o lance 92, o Hole. Pô, foi quando a gente podia tocar todo fim de semana, despreocupado, fazendo um som. E acho que esse que é o espírito do underground que tá voltando por aí, né? É as bandas tocando por tocar a sua música, o seu som, sem se preocupar com se vai rolar alguma coisa pra frente ou não. Vai rolar, tocando, sendo honesto, vai rolar. A Hell sempre teve muitas influências, assim, mas sempre a vertente maior foi o rock, né? E até com a entrada de outros integrantes, assim, traz muitas coisas também. Mas o rock, é, acho que a gente sempre buscou isso aí e tava desvirtuando um pouco. Então a gente acha que tem que voltar no rock and roll mesmo e fazer o próximo disco bem rock and roll. Todo mundo sonha um dia chegar lá e fazer muito sucesso,
ter muita grana, ter tudo na vida, né? E tudo na vida mesmo é você fazer um som. Por exemplo, chegamos lá no Universal e conhecemos o lado do mainstream e tal, mas né, tocamos Rock in Rio, mas é, por falta da divulgação mesmo da gravadora e de interesse deles, assim, até lance de mercado, umas coisas assim que a gente não entende direito, assim, sabe? A gente não consegue entender. Mas beleza, a gente continuou tocando, sabe? Não se deixou abalar se deu certo. Eu acho que pra gente já deu certo desde o começo, quando a gente um olhou pra cara do outro e falou: cara, que sonzeira, é isso aí. Então agora, sabe, não tem o que vai destruir isso. Então, se deu certo ou não com a gravadora, bola pra frente, sabe? Quem sonha em chegar lá um dia, chegue lá, fique em cima dos caras. De repente foi isso que a gente não ficou tão em cima deles, assim, como deveria, sei lá também, como é que vai descobrir, né? Então, é isso aí, não sonhem apenas em tocar pra vida inteira rock and roll, música e paz no coração, valeu? Pô, foi muito bom, né? Show, 10, som, 10, estrutura, 1 milhão. Pô, foi muito legal, muita gente estava assistindo, a gente começou a tocar, ver a galera em peso, assim, correndo. Foi muito legal, a gente tocou na abertura dos portões, né? Então foi bem bacana e, além disso, pô, transmitiu para um monte de gente, né? Um monte de países aí, não sei o quê. Este é para sempre. Beijos e abraços se tornam mostrava todo o seu valor, de que um dia vou vencer. Tê-la em meus braços até o final, onde o beijo revela quem é afinal. Juntos e para sempre. Beijos e abraços se tornam reais. Bandas aqui em Curitiba, cena underground ou não da cena underground, estão fazendo legal. As bandas estão com som bom, estão tocando bem.
Agora precisamos da ajuda do público, queremos trazer toda essa galera, tocar para todo mundo nessa cidade, Brasil afora e mundo afora, é isso que precisa, para sair a galera aqui do rock and roll que tem aqui, né? Tem, não vai acabar nunca essa cena, não. Caco e o Gó fizeram parte da banda desde 98, né? E saíram agora em 2002. Essa fase foi bem legal, mas como a gente queria voltar a fazer nosso som, que a gente sempre fez, um rock and roll mais guitarra, baixo e batera, aquela coisa assim mais forte, assim, que tem que ligar distorção em tudo e pá, tocar sonzeiras. Então com eles não estava rolando mais, que o piano saiu, daí o Caco também queria botar umas coisas mais soul, assim, então a gente falou, não, Caco, pode fazer teu som e tal, a gente vai fazer o nosso que é rock and roll, que é isso aí, Hellis Pública. Tem disco novo pintando por aí, né? A gente já está numa fase de gravações, de músicas novas, uma pré-produção, né? Até o final do ano a gente espera gravar todas elas. Pô, Hellis Pública, esse som que vocês ouviram agora, nessa linha, cada vez mais rock and roll. E deve sair até o fim do ano, para o ano que vem, vai sair mais um disco bem legal aí. Todo mundo vai curtir esse disco, porque nós estamos fazendo ele com coração. E é a volta por cima, né? Eu queria te esquecer.
Você chegar numa gravadora, acho que a gravadora é um mal muitas vezes necessário, né? A gravadora te ajuda muito a ter uma projeção maior, botar o teu CD para vender em vários locais, né? Mas é algo que você pode buscar por outras formas e não é, a gravadora não faz tudo. Acho que foi isso que a gente aprendeu lá com a Universal. A gravadora não vai fazer tudo sozinha, não vai resolver a tua vida. A banda tem que estar unida, a banda tem que estar fazendo o som que quer, que gosta, e mostrar isso pro público, aí vem o reconhecimento e aí sim está pronto para ter uma gravadora com todo o aparato que ela tem por trás, aí vai embora e dá tudo certo. É o que a gente aprendeu, né, e vamos botar em prática isso agora também, né? Com certeza, foi uma grande experiência, né, gravar no Rio de Janeiro, com altos estúdios legais pra cacete. A gente aprendeu muito em matéria de produção, de disco e tal. E, porra, acho que valeu também, como o Manuel falou, a gente acho que cresceu bastante, né, com essa experiência e esperamos que o próximo seja com melhor divulgação e melhor estrutura, assim, né? Agora o Hellas quer muita mulher, muita festa, muita alegria, porque chega e fica preocupado com a vida, o negócio de tocar rock and roll. Não, beleza, o Hellas quer ir muito, muito à frente ainda, tocar em muitos lugares, sabe, correr esse país aí que é muito grande, a gente quer conhecer tudo que é lugar, casa de show, conhecer gente, conhecer mulheres, conhecer diversão, onde tiver festa, onde tiver rock and roll rolando, pode contar que a Hellas vai estar lá. Oh,
Ciclo Jam é uma grande brincadeira de rock. É isso que a gente faz. Ciclo Jam.